Na luta do dia a dia da oficina aí, peguei mais um servicinho aí para fazer, uma estrada para se trocar o compressor, que havia queimado o campo magnético do compressor, mas orientei a dona a trocar por um compressor novo, um compressor Delphi original. Fiz a substituição, coloquei o óleo na medida certa, né, como recomendado, carga de gás na medida certa, feita pela recicladora de gás. Depois de fazer todo o procedimento, funcionar o carro durante aproximadamente 5 minutos, percebi que o barulho do compressor estava um barulho anormal, não era normal, um barulho muito alto. Eu liguei para onde eu comprei o compressor, expliquei o problema e eles se prontificaram a fazer a troca, mandando um segundo compressor. Ao tirar o óleo que havia funcionado pouco mais de 5 minutos, percebi que o óleo havia escurecido bastante e tinha sintomas de limalha. Talvez você não consiga perceber o reflexo da limalha dentro do copo. Coloquei o segundo compressor. Depois de fazer todo o procedimento, funcionar durante 5 minutos, sujou o óleo também novamente. Fiz a reclamação com a loja. Pela terceira vez foi enviado um novo compressor fazendo barulho. Então quero que vocês dêem uma olhada aqui. Para tirar a conclusão de que o defeito não estaria no carro nem nos procedimentos feitos, eu fiz a troca do campo magnético, que era o defeito do compressor antigo, coloquei no lugar com o mesmo óleo que eu havia retirado. O compressor funcionou perfeitamente sem fazer nenhum barulho. Aqui está o óleo que veio no compressor novo. Aqui está a medida já o que sobrou dos 3 compressores que eles enviaram. Aqui está o óleo do compressor, do último compressor colocado, terceiro compressor que foi enviado, Delphi, na caixa Delphi, certo? Esse óleo aqui depois de ter funcionado durante 5 minutos. Refiz a troca desse daqui do velho, botei o óleo que eu havia tirado nele, funcionei meia hora e tirei o óleo. Como é que tá? Tá aí, ó. Esse é o tipo de material que a gente aqui na oficina tem recebido. E muitas das vezes o nosso serviço tem ficado sem credibilidade. Como mesmo o rapaz da loja me disse, 2 compressores com defeito. Eu falei, não, agora eu posso dizer 3 compressores com defeito. E agora me enviaram um compressor da Denso, que não é original, para me tentar resolver o problema aqui. Logo estarei fazendo outro vídeo aí. Um abraço a todos.